Então, se me perguntarem quanto do processo de emagrecimento resulta da atividade física, eu diria que não mais de 10 a 15%. O principal está mesmo na alimentação e naquilo que pomos no prato. Hoje vou dar-vos, agora olhando para trás, os 5 passos que eu considero essenciais para quem quer perder peso. 3 deles relacionados com a alimentação, 2 com a atividade física. Primeiro passo essencial: beber muita água. Não sei qual é o vosso hábito no que diz respeito a isso. Eu tinha pouco ou nenhum, ainda hoje bebo pouca para aquilo que faço e preciso, mas é mesmo muito importante. Segundo passo, para mim o mais importante deles todos: não repetir, não encher o prato até cá acima, óbvio, mas acima de tudo não repetir, moderar naquilo que se ingere, escolher bem os alimentos, obviamente, e ser comedido. Terceiro passo, fazer da refeição jantar o último momento do dia em que colocamos alguma coisa no estômago. Vamos estar parados a noite inteira, não vamos precisar de mais calorias. Quem terá sido o gênio que se lembrou de pôr uma cimenteira num parque natural? As nossas amigas antenas! Até já! Quanto aos 2 passos relacionados com a atividade física, um deles, para mim, absolutamente imprescindível: encontrarem algo que vos motive, que vos preencha e vos faça levantar da cama, mesmo nas circunstâncias mais difíceis, seja frio, chuva, o que for. Eu digo-vos por experiência própria, antes de ter encontrado a bicicleta, e que hoje é uma paixão, tentei muita coisa: golfe, natação, caminhadas, e se durante 1, 2, 3 meses as coisas funcionam, passado algum tempo entra-se na monotonia e perde-se o encanto, perde-se a motivação e lá se vai a dieta. Quinto e último passo: não vão com demasiada sede ao pote. Que é como quem diz, tracem um plano que seja realista, que seja execuível e não vos desmotive nem vos lesione, porque isso seria a morte do artista. Não vão querer logo no primeiro mês subir à Rábida, ou se o fizerem, vão com calma e mais de uma de apreciar a vista. Cá estão elas, pareciam mais próximas do que estão. Adoro. Apenas uma nota final para vos dizer que é muito importante não descurarem a questão nutricional. Se for caso disso, procurem um nutricionista. Eu pessoalmente já sou acompanhado por um já há mais de 10 anos, à custa do vegetarianismo, mas é mesmo muito importante não descurem essa vertente.
Já sabem, ano novo, vida nova. É aproveitar o embalo que o novo ano por norma traz e procurarem aquilo que realmente querem. Espero genuinamente que estes 5 passos vos ajudem e, se porventura tentarem, depois digam o que é que acharam e se resultou em vocês. Um abraço e bom ano!